Olá pessoal, nesse vídeo aqui eu vou mostrar para vocês que você pode aí que simplesmente com uma vara de bambu você pode preparar uma excelente ferramenta que pode te ajudar bastante aí, aí no seu dia a dia, aí no seu sítio, na chácara. Acompanhe esse vídeo aí até o final para que você veja como que é feita essa ferramenta e também como que você pode usar ela tranquilamente. É muito boa, muito útil. Simplesmente com a vara de bambu, você vai fazer essa ferramenta. E você que escorregou e caiu aí no canal, aproveita, dá um like aí também, se inscreva no canal, clica no sininho, para você ir recebendo também aí os novos vídeos, as dicas aqui do sítio, da chácara, como que é o trabalho aqui no dia a dia. Aí você vai aprendendo também e vai olhando como que é. E se você já tem prática também de alguma coisa, pode também estar dando alguma opinião e tá também ajudando, né? Passando para mim algumas dicas também. Então, aí é o seguinte, você vai pegar simplesmente aí uma vara de bambu, você escolhe aí o comprimento dela, mais ou menos a altura que você vai precisar. Comprimento você que vai ver aí, a grossura também da vara, tudo bem. Então, você pega a vara de bambu e vai preparar uma ferramenta especial para você, vai te ajudar na colheita dos frutos aí na sua chácara, no seu sítio aí, né? Nas suas frutíferas, aí você vai ter uma ferramenta especial aí para te ajudar na colheita. Às vezes você vai colher algum fruto, vai colher e ele está meio alto, não tem como subir, não tem uma escada. Então, do jeito que você vai preparar com uma vara de bambu, você vai conseguir pegar. Mas não é cutucando, jogando no chão, não. Você vai colher ela e pegar ela manualmente, sem deixar cair o fruto, sem estragar o fruto. Então vamos aí, vai prestando atenção como que é montado. Eu vou mostrando aqui passo a passo para você como que é feita essa ferramenta. Depois do bambu preparado, foi colocado aí entre as tiras do bambu uma garrafinha PET bem cheia de areia para que ela fique bem firme, para poder dar apoio. Aí depois com a furadeira você vai fazer os furos e vai colocar um arame, faz uma argolinha de arame e coloca nas pontas do bambu. Essas pontas de bambu aí, essas tiras de bambu que foi cortada, na ponta, você deve deixar sempre o nó do bambu para ficar firme, para você poder colocar as argolas onde vai passar aí uma corda. Então aí já vão preparando aí as argolinhas e vai colocando ali. Depois que faz a argola, você vai passar uma corda, aí bem passadinha para poder fazer o fechamento dessas tiras de bambu aí. Aí você vai estirar ela
Olha lá, você faz assim nesse sistema para poder ela abrir e fechar. Aí depois, mais na parte de baixo, você vai fazer mais uma argola também, fazer uma furação, e uma argola que é para passar também a corda. É uma cordinha fina, não precisa ser corda muito grossa, aí você escolhe aí. Esse é o sistema que você vai fazer essa ferramenta aí. Depois nós vamos lá nos pés lá de fruta e você vai ver como vai ser colhido, como se trabalha com ela. Então essa daí é uma ferramenta muito simples de fazer e você na roça aí, você com um pedaço de bambu, você prepara ela. Às vezes fica sofrendo aí para poder estar colhendo aí, quer colher uma goiaba, um abacate, uma fruta aí, você pode fazer ela de acordo para você pegar, inclusive até se quiser colher um mamão, uma coisa assim, aí você faz esse sistema aí. É muito bom trabalhar e ajuda bastante, ajuda bastante. Então é uma coisa simples de fazer e muito útil, né? Então é bom a gente ter essa ideia aí. Então é uma dica que eu estou dando aí para você aí. Você que escorregou e caiu no canal, aproveite, se inscreva. Dê um clique no sininho aí. Vai recebendo as dicas aqui. Cada dia uma dica diferente, cada dia um trabalho diferente. Aqui na chácara, vai acompanhando o dia a dia, a evolução das plantas aqui. E aí vocês vão acompanhando e vão também aí me ajudando aqui no canal. Então é isso aí, é uma ferramenta que eu estou fazendo aqui, preparando, para pegar ali, estou com os limão ali no pé, e eles estão meio altos, então estou aproveitando para poder fazer essa ferramenta para colher esses limão lá. Tem bastante limão, tem um pé de limão aqui que ele dá limão o ano inteiro, é uma maravilha. Inclusive eu tenho um vídeo anterior aí, que eu plantei aí 5 mudas de limão que estava num vaso já, que foi feito de alporquia, né? Faço ele de alporquia. E agora aqui a meta agora é plantar uns 30 pés de, no mínimo uns 30 pés de limão Taiti. E agora eu estou fazendo essa ferramenta aí para estar colhendo também. Então vocês vão acompanhando aí e vai vendo como que é esse trabalho aqui no sítio.
Então, isso aí é mais uma dica que eu estou dando para você aí. E você que escorregou e caiu aí no canal, se inscreva, dê um clique no sininho e aproveita e vai me acompanhando aí. Dê um like e compartilhe o vídeo. Então fica aí mais essa dica e até breve, se Deus quiser. Fiquem todos com Deus e até um próximo encontro. E até lá.